Próxima concorrente, Ana Clara Gonzaga e Tita. O segundo lugar na prova foi de Ana Clara Boczari Titã. O júri de campo parabeniza o vencedor e demais classificados e convida ao galope da vitória. Que alto. Time after time, I've done my sentence. Lord, committed no crime. In bad mistakes, I've made a few. I get my share of sinking in my face, but I've come and dressed.